Deixa agora ver, robô tanque chata pra burro. Ligar monitores. Eu não entendo. Grumps, por que o planeta capital não explodiu? Podemos nos concentrar em nossas conquistas anteriores? Desembolsem! Vamos passar de novo. Não! Maldito passo Lightyear! Peraí. Como é que os patrulheiros escaparam dos grilhões inquebráveis? Não seria melhor vê-los como grilhões não tão facilmente quebráveis? Vamos ver se vocês quebram facilmente. Voltem aqui! Não fujam de mim, seus... Adorno, você tá ótimo, mano. Onde é que você cortou o cabelo? Eu me amarrei também, mano velho. Bom trabalho hoje. Esta rodada é do Torque. Tortas de azeitona e prato fundo pra todo mundo. O seu dinheiro não é bem-vindo aqui. Vocês parecem muito felizes, apesar das circunstâncias. Você tem muito peito, Lightyear. Isso eu reconheço, mas vai morrer mesmo assim. Correção, Torque. É que dessa vez nós somos mais. Ah, é? Nossa, que medinho. Devia estar. Tá começando a entender, meu camarada? Vê se entende, Torque. Nós combatemos bandidos como vocês juntos. Peguem eles, patrulheiros! De sorte. Eu soube que o planeta prisão está oferecendo desconto para grupos. Ah, é, mané, abre teu olho, Lightyear. Desconto para grupos? Assim você me mata, rapaz. Patrulheira nova, eu quero dizer uma coisa para você. Já sei, você deixou o orgulho tomar conta e saiu sem sua querida equipe, sua querida patrulheira, direto para uma cilada. Na verdade, eu ia te avisar sobre aquele tanque solto ali. Obrigada, Buzz. É como eu sempre digo, a segurança é prioridade da via robotanque. Como fez isso, Buzz? Como me fez ser mandado para cá? Não banque o inocente. Ah, que é isso, Crockett? Eu não sei o que você está pensando. Eu acho que a via robotanque é só uma recompensa pelo seu belo trabalho ao caçar o Torque. Ah, tadinho, mas você não achou ele. Vamos, patrulheiros. Aonde agora, Buzz? Precisa perguntar. She's always getting into trouble under the sea with pal Sebastian and Flounder. Dive in next with The Little Mermaid on Disney Cinemagic.